meus pequenos, vamos iniciar a nossa aula de hoje cantando uma musiquinha que vocês gostavam bastante. É aquela: cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. E dançaram, curtiram? Então, essa musiquinha serve para explicar que o nosso corpo é dividido em três partes. Três partes, que é a cabeça, o tronco, que é daqui para cá, essa parte aqui é o tronco, e os membros. Temos os membros superiores, que são os braços, e os membros inferiores, que são as pernas, tá legal? Então, ó, temos a cabeça, o tronco e os membros. Os membros são divididos em duas partes: os membros superiores e os membros inferiores, tá bom? Então, olha, a gente vai pegar o nosso livro de natureza e sociedade e aí abrir nessa página aqui, página 59. Vamos fazer a nossa tarefinha. Ligue os objetos às partes do corpo do menino em que eles são usados. Tipo aqui, tem o menino e aqui temos vários objetos. A gente vai descobrir aonde é que esses objetos são utilizados no nosso corpo, tá certo? Então, bora lá, ó. Temos o boné. Quando os meninos vão sair, colocam o boné aonde? Na cabeça. Muito bem, você vai ligar o boné para a cabeça do menininho. Depois temos a blusa. Onde é que a gente usa a blusa ou a camisa? No tronco, né? Então, vocês vão ligar, ó, para o menininho cobrir o tronco dele. Depois, o menininho tem um relógio. Onde é que a gente usa o relógio? No braço. Aí, liga, ó, o relógio pro braço. Depois, o menininho tem um tênis. Onde é que a gente usa o tênis? No pé. Liga o pé, o sapato pro pé. E por último, o menininho precisa usar a bermuda, né? Que ele não vai sair por essa cueca. Então, ó, liga a bermuda pro localzinho certo, tá certo? Vamos virar a nossa página. E temos isto aqui. Eu já vejo que tem um personagem que a gente viu na aulinha da semana passada. Que personagem é esse? É o Saci Pererê. Muito bem. Então, vamos lá, ó. Começar aqui de cima, tá certo? Até chegar no Saci. Com atenção, faça o que se pede. O cérebro é o órgão para pensar. Pinte com sua cor preferida onde ele se localiza. Onde é que fica o nosso cérebro? Fica na cabeça. Então, ó, você vai pintar a cabeça do menininho com a cor que você mais gosta, tá certo? Aí vem mais embaixo, a letra B. Pinte a parte do corpo que é utilizada para abraçar um amigo. Ai, meus amores, que saudades de abraços, de abraçar vocês, de dar cheiro, de dar aqueles arrostos. Mas, se Deus quiser, a gente vai poder fazer isso, tá certo? Então, quando a gente vai abraçar alguém, a gente usa os braços, isso. Aí você vai e pinta a parte do corpo que a gente usa para abraçar, tá bom? E agora temos o Saci Pererê, chegamos lá. Bora ver o que a atividade pede para fazer com o Saci? Observe a imagem do Saci Pererê e marque com um X a parte do corpo que está faltando nele. Ó, o Saci tem a cabeça, tem dois braços e a perna. Será que está faltando alguma coisa na perna dele? Tá, né? Tá faltando a outra perna, porque o Saci ele só tem o quê? Uma perna. Então, vamos dar outra perninha pro Saci. Aí você vai lá e marca um X. Como eu gosto de ver que vocês são espertos e conseguiram fazer a atividade direitinho, vocês são demais, viu? Parabéns.
Então, por hoje é só, meus pequenos. Beijinhos e até a próxima.